Bom dia, caros amigos. Hoje é dia 14 de novembro, são 10 horas e 35 minutos e eu trago o review. Eu não peguei caixa porque estou cansado de ser só de caixa, ele veio na caixa. De um novo molde. Já está comigo faz bastante tempo, só que eu estava com preguiça de fazer o review dele. O molde em questão é o Sagrei Fushai de 213 watts. Ok? Este daqui. Você vira ele de ponta cabeça, abre aqui o compartimento, ele leva duas baterias. Coloca as duas baterias, fecha, ele liga. Aqui nós colocamos o tanque. Eu estou usando um RTA Griffin 25. Aqui. Estou vaporando a 47.5. Como eu disse, a descarga máxima de wattagem dele é 213 watts, mas isso é quase inatingível porque você achar só um quad coil para atingir 213 watts e a maioria dos 200 e poucos watts que a gente enxerga por aí. Mas vou voltar a espirrar. Eu estou com 47.5 watts, mas ao longo do review vocês vão entender uma coisa. Quando eu quero trancar o Fushai, eu seguro rapidamente o botão. Este botão aqui, ó, de diminuir a wattagem, com o botão de disparo. Ó. Aí, locked. Locked nos botões de... Ele tranca os botões de mudar a wattagem. Se eu quero destrancar, de novo. Unlocked. Ele destrava os botões de aumentar e diminuir a wattagem. Agora eu posso brincar de aumentar e diminuir a wattagem. É, eu estou com uma espinha enorme, que vocês já devem ter percebido. 47.5. Agora uma coisa muito interessante que tem no Fushai. Ele tem um pré-hit. Segurando o botão direito para aumentar a wattagem primeiro e rapidamente pressionando o botão de disparo e segurando, você escolhe um pré-hit. O meu pré-hit, por exemplo, é de 55 watts por 2.5 segundos. Então tá, então vou dar ok e ok. O comum do meu disparo é 47.5 watts ao longo de toda a margem de tempo em que eu pressionar o botão. Só que nos primeiros 2 segundos ele vai dar um pré-hit de 55 watts, veja bem. Compreenderam? Agora vamos tirar esse pré-hit e ver o vapor. Ó, comigo. Primeiro o botão e depois o botão de disparo. Vamos colocar a wattagem de 10. Ok. E 0 segundos. 0.1 segundos. De novo, tenho que mostrar para vocês, senão não vale. Olha como é que ele fica.
10 e 0,1 segundos. Um vapor bem mais humilde. Agora voltamos e vamos colocar o pré-heat. Botão para aumentar e disparo. Vamos aumentar os watts para 55. Opa, passou. Quem sabe 57,5. Ok, por 1 minuto e meio, 1 segundo e meio, 1 segundo,75. A gente faz diversas experiências, pessoal. Esse molde é muito divertido. 1,75, vejam bem. Vou pegar foco aqui. 57,5. Não, certo. 57,5 watts por 1,75 segundos. Vamos ver como é que ele se comporta. Agora teve um ligeiro aumento de potência. E quais são os outros brinquedos dele? É isso aí. Ele é um excelente molde. Só o seguinte. Eu ainda não sei da resistência dele, porque eu nunca deixei cair no chão. E pretendo não deixar, porque eu pego esse molde assim, ó. Sabe? Com muito cuidado. Então, eu quero, não digo confessar, mas dados créditos desse molde para o meu querido amigo Leandro Rolim, meu amigo lá no Facebook. Leandrão, fé para você, brother. Força. Abração aí do coração. Leandrão tem uma história de vida aí. Leandrão é meu brother, eu sou fã desse cara aí. Ele é um cara muito gente fina. E eu conheci o Fuchai 213 através do Leandro. E quando eu vi esse molde aqui, cara, eu me encantei, velho. E saí a cata. Me indicaram a tal da Vito Vapes. Mas é uma burocracia pra entrar nessa loja. Eu não recomendo pra ninguém. E então eu comprei na Emporio Vapor. Onde tá, além de não ser uma burocracia, eles olham seu pedido e deixam você entrar. É muito mais barato também. Resumindo, tá aí o molde. Ele tem em duas cores, ou todo preto, ou em gun metal, que eles chamam metal estilo arma, mas eu preferi todo preto mesmo. E é isso aí, gente. O
fiz umas modificações aqui no Griezmann 25, botei o tanque fosco, ganhei uma bandana aqui e coloquei os O-rings laranja. E acho que é isso. Uma última vaporada. É isso aí. Saúde. Fé em Deus que é justo. Saúde para vocês também. E paz.